Senhor Jesus, o Senhor encontrou esta pessoa que estava perdida, perdido em meio aos traumas, complexos, manias, fantasias, costumes que o induziu a escolhas erradas, a amizades indevidas, a lugares errados. Mas agora, aí, aonde ele se encontra, eu uno a minha fé com o teu servo, o Bispo Macedo, e oramos por esta pessoa, por mais erros que ela tenha cometido, ainda que ele carregue traumas, abusos que aconteceram na infância, na adolescência, já na vida adulta, ele foi traído, ela foi abandonada. Esta mulher ficou no altar esperando o noivo. Geralmente é o noivo que espera a noiva. Mas ela chegou na igreja e até hoje o noivo não apareceu. Mas o Senhor, meu Pai, nunca nos decepcionou e jamais nos decepcionará. Vá ao encontro deste homem, desta mulher que chora, que está no seu carro, no seu trabalho, no presídio ou no hospital, dizendo: Deus, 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 se o Senhor existe, me dá uma luz. E parece que eu conheço ele, falando aqui contigo, parece que eu sei do que ele está enfrentando, carregando, sentindo no seu peito. Não sou eu, meu Pai, que falo, mas o teu Espírito que fala por mim. Usa esta água e dá um sinal para ele, dá um sinal para ela. Arranca essa angústia, esse complexo, esse trauma. Arranca este mal que faz esta pessoa se sentir inferiorizada, incapaz, infeliz. Pois o ser humano não foi criado para ser infeliz, mas realizado, salvo. Por isso eu declaro esta água abençoada. Como símbolo do Espírito Santo, eu a declaro consagrada. Beba, meu amigo, e receba o livramento. Seja livre agora da depressão. Seja curado dessa doença incurável. Seja livre desse vício maldito. Seja agora lavado de todo e qualquer mal que lhe atormentava. Meu Pai, obrigado. Porque ainda que ninguém quisesse ouvi-la, ouvi-lo, o Senhor nos ouve e nos responde. Abraça forte esta pessoa que não tem um abraço dos seus entes queridos, que não tem a consideração dos seus amigos. Abrace a todos que oram comigo, pois desde o Templo de Salomão, esta casa de oração para todos os povos, eu ministro o teu perdão, a tua salvação sobre os que se entregam. Obrigado, Jesus. Agradeça a Ele, adore a Ele. Ele está aí. Pode falar. Eu te agradeço por esta chance de ir em frente. Agradeço por estar vivo, por existir. Eu te agradeço por ter certeza que a liberdade pode existir. Eu te agradeço pela esperança. E o sétimo anjo tocou a sua trombeta e houve no céu grandes vozes que diziam: Os reinos do mundo vieram a ser do nosso Senhor e do seu Cristo, e ele reinará para todo sempre. Até este momento a igreja tem representado o reino de Deus na terra, mas após a sétima trombeta o Senhor Jesus tomará posse do mundo. A oração do Pai Nosso: Venha o teu reino, finalmente será respondida.
Esse louvor do céu é um prenúncio do que está por vir. Dando continuidade ao estudo do Apocalipse, falaremos neste domingo sobre a sétima trombeta. Às 18 horas, na reunião do encontro com o Espírito Santo. Ao pôr do sol, no Templo de Salomão, Avenida Celso Garcia, 605 Brás. Chegue cedo. Pare de se enganar achando que já fez de tudo para ser próspero. Você ainda não fez o voto de Betel. Sim, você tem se esforçado, você é uma pessoa honesta, você trabalha, você faz bico aqui, bico ali, você tem 2, 3 trabalhos para aumentar a renda e pagar assim as suas contas, mas mesmo assim você não tem prosperado. O que está faltando? Você ainda não fez o voto de Betel. E eu vou provar para você que fazendo esse voto, porque Betel em hebraico significa porta do céu, você vai sair dessa miséria, desse inferno que você está vivendo. Porque o Espírito de Deus vai lhe possuir. O Espírito da Palavra de Deus vai lhe guiar, vai lhe dar ideias, visão, e você vai prosperar. Preste atenção. Consegui comprar aquele carro que eu sempre sonhava. E foi aí que eu quebrei a cara, que a prestação do carro começou a atrasar, chegou um tempo de ficar 5 prestações do carro atrasado, o banco ligando, falando que já estava com busca e apreensão. Meu nome é José Newton de Mello, hoje eu sou um microempreendedor. Eu vim do Nordeste para aqui, para São Paulo, que meus pais procuravam ter uma vida melhor. Mas chegando aqui, eles viram que não era isso. Tiveram muita dificuldade, viemos a morar de favor na casa dos meus tios. E assim eu cresci, vendo aquilo ali. O dinheiro não dava para nada, porque a gente era em 4 irmãos. Mas eu sempre tinha um sonho dentro de mim. Um dia ir crescer, mas ter um bom emprego, para ter um bom salário, para poder ajudar em casa e comprar minhas coisas. Mas eu estava perto de completar meus 18 anos e falei, quando eu completar meus 18 anos, eu vou arrumar um emprego registrado, porque eu tinha muito sonho de comprar um carro. Depois que eu tanto lutei, batalhei bastante, consegui comprar aquele carro que eu sempre sonhava. E foi aí que eu quebrei a cara, que a prestação do carro começou a atrasar, chegou um tempo de ficar 5 prestações do carro atrasado, o banco ligando, falando que já estava com busca e apreensão, que chegou a um ponto de eu pedir para fazer acordo na empresa para me poder pagar as prestações desse carro que estava atrasado. Tudo amarrado, trancou tudo. Então aí nessa época eu já estava morando junto com a minha esposa e as coisas começaram a faltar dentro de casa, eu trabalhava, fazia hora extra, mas só que não resolvia nada. Arrumava algum jeito de fazer uma outra renda, mas só que as coisas começavam a piorar cada vez mais e ficava tudo amarrado, tudo trancado. Eu não conseguia achar uma saída. Aí nessa época, a minha esposa, ela já ia na Igreja Universal. E eu ia também, mas só que assim, só para acompanhar. Porque eu chegava lá, às vezes eu estava com sono, não prestava atenção no que o pastor estava pregando. Na hora da busca, eu não buscava, eu ficava ali calado, às vezes nem levantava. No começo, eu não dava muito assim, uma atenção para o dízimo, nem para o dízimo, nem para a oferta. Porque eu achava, igual muitos lá fora acham, que a igreja não precisa do dízimo, não precisa de uma oferta, porque Deus me chamava ali, Deus falava comigo, mas só que eu falava, essa palavra não é para mim, essa palavra é para o outro, é para o que está aqui do lado, aqui na frente, atrás, não é para mim. Eu falei, poxa, eu estou indo para a igreja, o pastor ele está pregando, mas só que está entrando no ouvido e saindo no outro, eu não estou dando ouvido para a voz de Deus. Eu pensei, eu falei, será que vai mudar a minha vida do jeito que está? Eu estou com um carro, com uma prestação atrasada, endividado, morando de favor, então eu vou fazer um teste, eu vou ver se funciona. Que foi aí que começou a mudar. Porque eu comecei a buscar pelo meu casamento, comecei a buscar pela minha vida financeira,
comecei a buscar pela minha vida espiritual. Aí depois que eu me tornei o dizimista fiel mesmo, o que, que aconteceu? O dinheiro que faltava começou a sobrar alguma coisa. Tipo assim, a gente ia com uma quantidade ali para fazer uma compra. Nossa, mas esse dinheiro não vai dar para fazer essa compra. Então a gente partia para ali, a gente chegava lá, fazia a compra que sobrava. Aí eu até muitas vezes eu falo para minha esposa direto, é o poder de Deus. Porque quando a gente coloca Deus em primeiro lugar, a nossa vida muda, a gente tem outra visão, outros objetivos. Eu comecei a fazer um bico na pizzaria do meu cunhado, só final de semana. Para quê? Para aumentar a minha renda. Mal eu estava sabendo que Deus estava me preparando para algo melhor lá na frente. Tanto que hoje eu deduzo assim, a pizzaria que eu tenho, que Deus colocou no nosso caminho para a gente administrar, Deus estava me preparando lá atrás para me poder ter a capacidade de administrar uma pizzaria hoje. Porque eu trabalhava lá de empregado, eu estava ganhando bem, mas não era o suficiente para me dar o melhor para minha esposa e para o meu filho. Apareceu uma oportunidade de eu comprar uma pizzaria já funcionando. Hoje a gente tem o nosso próprio negócio, somos um microempreendedor. Antigamente, quando que faltava comida na minha casa, né, alimento, hoje a gente tem de tudo, principalmente que a gente trabalha com pizza, né, vendendo pizza, esfirra, essas coisas. Porque quando Deus está em primeiro lugar, à frente de tudo, a guerra vem, mas a vitória é certeza. Você consegue se imaginar dono da empresa pela qual você trabalha, presta serviço? Foi o que aconteceu com o Josenilton. Ele que fazia bico em uma pizzaria, acabou se tornando proprietário, hoje um empresário bem-sucedido, depois que ele fez o voto de Betel. Eu não falei para você? Meu amigo, presta atenção. Nós estamos em um propósito de concordância, 3 dias de concordância, de oração, de jejum. Sabe, o mal, os demônios, eles não se importam com a fé natural, que é aquela fé religiosa, sabe? Sistemática, repetição de palavras, que você não faz nada, não haja fé. Pois essa fé natural, ela não faz diferença dentro do seu campo de ação. O mal, ele age mesmo com a pessoa usando a fé natural, que é a fé religiosa, a fé tradicional. Já com a fé sobrenatural, o caso é bem diferente. Pois a fé sobrenatural tem libertado milhões de pessoas das garras de Satanás, justamente por ser uma força maior que a dele. A força da fé sobrenatural, que é a fé na palavra de Deus, faz você vencer o diabo e os seus demônios, os encostos, os espíritos da miséria, do vício, da depressão, da separação familiar. Nós estamos em 3 dias das chaves dos céus. Concordância em oração. Quinta, sexta e sábado. Jesus afirmou, eu te darei as chaves do reino dos céus. E tudo que ligares, veja, tudo, não é alguma coisa, ou algumas coisas, ou muita coisa, tudo que ligares na terra será ligado nos céus. E tudo que desligares na terra será desligado nos céus. Depois você lê no Evangelho de Mateus, capítulo 16, versículo 19 do Evangelho de Mateus, e você vai comprovar que estas foram as palavras do Senhor Jesus. Vamos orar, jejuar, usar esta chave e ligar com uma outra pessoa por um pedido. Você vai pegar pelo menos 2 chaves, uma para você e a outra para um amigo seu ou um familiar. Essa chave contém a palavra de Deus. Para quem crer, se você crer, então vá à Universal, passe na Universal mais próxima à sua casa, mais próxima ao seu trabalho e você vai usar a chave da concordância. A pessoa não tem que saber o que você vai escrever. Você vai dar a chave e vai orar com ela, vai se apresentar diante do altar da Universal, seja nesses 3 dias, seja hoje ou amanhã, e você vai ter a sua experiência com Deus, com o poder de Deus. Eu pergunto, você já tem a chave? Agora você precisa usá-la. Os céus estão esperando por você. Agora, Deus só começa a parte dele quando nós concluímos a nossa. Por isso, faça o voto de Betel.
todos que serviram ao Deus vivo foram honrados por ele. Não existe uma pessoa em toda a história da humanidade que tenha servido a Deus em primeiro lugar com as primícias e que não tenham sido honrados, abençoados, guiados, inspirados, protegidos por ele. Você quer ser guiado, abençoado, inspirado, protegido por Deus? Faça o voto de Betel e você vai ver a diferença entre antes e depois. Eu desafio a você. Meu nome é Valéria, eu tenho 40 anos e eu sou psicóloga. Eu frequentava uma outra denominação e o tempo dedicado a esse estudo era unicamente declarando que a Igreja Universal é uma seita. E isso foi falado por todos que ali participavam da igreja, daquela reunião, daquela escola, que realmente era uma seita, que só pregava heresias no que concerne a teologia da prosperidade, a charlatanismo, os pastores só pedirem dinheiro, então fazerem parte de uma quadrilha, e que o cabeça dessa quadrilha era um bispo Edir Macedo. O bispo Edir Macedo, para mim, era um charlatão, um mentiroso, safado, que propagava somente mentiras. Eu cresci com essa ideia fixa, preconceituosa, contra a Igreja Universal. Então, eu propagava isso também. Eu falava que aquilo tudo que era passado na Igreja Universal não era verdade. Aqueles testemunhos não eram verídicos. Paralelo ao que eu ouvia falar da Igreja Universal, quem era a Valéria? A Valéria era uma psicóloga, pós-graduada, casada com um engenheiro civil, sofria muito com a asma, usava muitas bombinhas e assim foi indo. Há um louvor que diz que quem chora para Deus tem resposta. Então a minha fé era baseada nisso. Vou chorar, vou falar com Deus. E a minha vida era pautada por isso. Eu vivi uma vida de humilhação. Vim do interior para cá em 2015 e fui morar de favor na casa dos meus pais. Nós fomos morar no porão na casa dos meus pais. E foi uma época bem difícil, muito difícil, porque meu esposo estava sem trabalho, eu estava sem trabalho, com contas para pagar, uma criança para alimentar e vivendo ali de favor. Meu esposo estava acompanhando assiduamente a Universal do Reino de Deus nas redes sociais. E ele ouviu falar que ia ser lançado o filme Os Dez Mandamentos. Então, meses antes, ele comprou os ingressos para nós assistirmos. E ele me fez um convite. Nós assistiríamos ao filme, almoçaríamos na rua e, após isso, iríamos para uma reunião na Igreja do Brás. Tá bom, aceitei. Um passeio familiar seria legal. Assistimos ao filme, almoçamos e fomos em direção à igreja ali no Brás. Foi a primeira vez que eu pisei o pé na Igreja Universal. E na minha cabeça, jamais eu pisaria o pé na Igreja Universal. Eu fui ali como uma espectadora, apenas para acompanhar meu esposo. Dentro de mim dizia, nada disso vai me contaminar, nada disso eu vou levar para mim. Só que foi muito diferente. Eu cheguei lá, fui muito bem recebida. Eu lembro que no dia havia o clamor pela água e ao meu lado havia uma senhora sentada com muitas garrafas de água. E o pastor estava, no momento do clamor, falando, né? Essa água é para sua família, para levar para um parente, para alguém que está no vício. E eu olhei para aquela senhora e pensei, essa senhora deve estar com muitos parentes problemáticos, com problemas. Eu não havia ido preparada, não tinha levado nenhuma garrafinha de água. Mas aquela senhora me chamou a atenção porque ela doou da sua água para mim. Ela gentilmente, toma aqui senhora, uma garrafa de água. E eu fiquei, não senhora, mas não é para sua família? Ela disse, não senhora, de bom grado, toma aqui, aceita minha água. Aquilo mexeu comigo. E ao sair de lá, me chamou a atenção e eu fiquei me perguntando, me indagando. A vida toda me falaram que a Igreja Universal era uma seita. Mas em momento algum,
No que tange a palavra de Deus, o pastor fugiu da palavra. Meu esposo falou, vamos hoje numa reunião lá no templo? Falei, vamos. Especificamente nesse dia, eu já entrei diferente, eu entrei desarmada. Quando terminou a reunião, que o bispo levanta a mão e diz tchau, nós não queríamos levantar da cadeira. A gente queria ficar naquele lugar, porque nos trouxe uma paz muito grande. Então nós voltamos na quarta, voltamos na sexta, voltamos no domingo, e cada dia era melhor. Tudo mudou nas nossas vidas. Eu fui curada da asma que sofri durante 38 anos. Hoje, para honra e glória do Senhor, a minha vida é completamente outra. Eu que morei de favor num porão que eu andava 6 passos, hoje comprei minha segunda casa. Graças a Deus, meu esposo e eu, nós temos uma empresa. Graças a Deus, temos multiplicado os clientes. A nossa filha recebeu o Espírito Santo ano passado, quer ser obreira também. O que é a Igreja Universal para mim hoje? É a minha mãe. O bispo hoje para mim é o meu pai na fé. A Igreja Universal para mim hoje é a minha escola. A faculdade que eu fiz não chega aos pés. É um aprendizado todos os dias, um aprendizado riquíssimo, riquíssimo, é extraordinário, não tem palavras para colocar. Eu sou muito grata à Igreja Universal pelo que eu vivi, pelo que eu aprendi, pelo que vai vir ainda. O bem maior que eu recebi na Igreja Universal foi verdadeiramente o Espírito Santo. Me acompanha todos os dias. Está comigo sempre me dando paz, alegria, certeza da minha salvação, sabedoria, inteligência, tudo. Hoje, tudo, desde o meu levantar até o final do meu dia, eu busco orientação do Espírito Santo. Convido Ele, Senhor, esteja comigo. E Ele está, todos os momentos. Meu Deus do céu, eu pensava que já havia escutado de tudo. Quem chora para Deus tem resposta. É o que ela aprendeu nas igrejas, que no mesmo lugar também suscitavam malícia, preconceito contra a Igreja Universal. E ela vivia chorando e Deus nunca pôde secar as suas lágrimas. Sabe por quê? Porque isso é uma fé emotiva, isso é antibíblico. A todas as pessoas que Jesus encontrou chorando, ele deu a mesma ordem: pare de chorar. E as pessoas dizem que quem chora diante de Deus, para Deus, tem resposta. Isso é mentira, pelo amor de Deus. Pastor, ou diácono, ou bispo, bispa, seja lá você quem for, por favor, não ensina as pessoas heresias não, por favor. Porque Deus vai cobrar de você, hein? Deus vai cobrar de você, como de mim. Nós somos embaixadores do Altíssimo, nós temos que ensinar as pessoas, aqui ó, a palavra. Não inventa não, tá? Não inventa não. Ah, que eu vou dizer para o povo, para chorar diante de Deus, que vai ter resposta. Isso é antibíblico, Jesus mandou parar de chorar, e você está falando para a pessoa ficar chorando? Vou mudar de assunto, gente, porque senão vou sair do espírito. A Valéria, psicóloga, sofreu em uma denominação, 2, 3, 4, igual um macaco, né? Pulando de galho em galho. E só recebendo chumbo, até que ela veio na Igreja Universal, venceu o preconceito, fez uma prova com Deus, hoje está aí, purificada, exercitando a fé. A nossa fé não está na água, a nossa fé está no Criador da água e no Criador de todas as coisas. Ele disse que a água simboliza o seu espírito. E ele disse, aquele que crê em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva, referindo-se ao Espírito Santo. Você vai chegar cedo aqui no Templo de Salomão. Você é evangélico, católico, judeu, espírita, budista, muçulmano ou ateu. Pobre ou rico, tenha sido você uma pessoa má ou boa, não importa. O seu currículo, você vai chegar aqui, vai recolher um pouco da água. Nós vamos colocar a palavra de Deus nessa garrafinha que é o adesivo. E vamos ministrar sua purificação. Se não acontecer nada, você não terá que voltar. Mas se acontecer, você vai voltar para agradecer a Deus. O sonho da casa própria.
começar uma família e ter um lugar para chamar de lar. Porém, infelizmente, poucos conseguem realizar. Como pedreiro, Marcos Fernando ajuda na construção do sonho de outras pessoas. Porém, a sua realidade era bem diferente. E fui morar no fundo da casa dos meus pais, num cômodo só. Nesse cômodo estava lá a cama, estava lá o berço do lado, estava lá uma pia, né, uma geladeira, tudo amontoado. Então, eu fui morar lá com a minha esposa, sem nada, né, sem banheiro, né? Foi acontecendo as desavenças no casamento de eu com a minha esposa. Então eu ficava nessa situação, eu com a minha esposa, vivendo no fundo da casa dos meus pais, que é uma humilhação, né? E eu vendo aquela situação que eu morava num cômodo só, eu trabalhava, ganhava só o suficiente. Eu resolvi também trabalhar numa empresa. Aí eu parei de trabalhar de pedreiro e fui trabalhar nessa empresa. Fiquei lá 2 anos, também não consegui mudar de vida. Voltei de novo e comecei a trabalhar de pedreiro de novo, mas mesmo assim, a vida não saía daquilo. Eu estava lá sempre no fundo da casa dos meus pais, tendo só o básico, né? Não tendo nada mais do que o básico. Era comer só uma roupa, alguma coisinha simples, nada mais do que isso. A gente nem pensava em muitas coisas porque a vida não dava condição da gente ter algo a mais na nossa vida. Na minha infância, eu era católico. Eu me entreguei naquela religião, mas como uma religião, também não mudou nada a minha vida, não mudou nada, não aprendi nada, mas servia, né? Eu cheguei na Igreja Universal, que a minha mãe começou a frequentar a igreja, e ela me convidou. Eu fui até a igreja. Marcos Fernando conhece algo novo. A fé inteligente. E quando eu cheguei lá, eu vi que era algo diferente do que eu estava acostumado a praticar. Logo quando eu cheguei, o pastor já começou a falar de fé, né? Que a sua vida vai mudar, que a sua vida vai se transformar. E eu olhando aqui lá e vendo os testemunhos, né? Eu falei, não, vai mudar, né? Vai acontecer, porque esse homem de Deus está falando. Comecei a obedecer, comecei a praticar aquilo que eu fui aprendendo ali. E realmente aquilo ali foi dando, né, um motivamento para a minha vida e a minha vida foi se transformando, foi mudando, começando dentro de mim, depois saindo para a minha família. Então eu falei, agora eu vou conquistar, eu vou alcançar, né? Porque eu já tinha entregado a minha vida, então o que precisava vir agora é a transformação para que a minha família também recebesse essa bênção que estava dentro de mim. Daí eu morando de aluguel, no fundo da casa dos meus pais, eu já passei, saí de lá, porque minha visão, meus olhos se abriu, né? Eu já consegui comprar uma casa pequena, mas comprei uma casa para mim. E aí eu fui usando a fé, algo que eu aprendi dentro da igreja, algo que eu não deixei morrer dentro de mim. Eu aprendi o caminho, eu aprendi a maneira de eu alcançar os meus sonhos, porque só depende da nossa revolta. Agora, a grande oportunidade está diante dele. E encara o desafio de entregar toda a sua vida no altar. Houve essa luz que Deus nos deu para quê? Para a gente abrir o nosso próprio negócio. Foi onde a gente abriu a nossa marmoraria, eu e meu pai. Então eu já deixei de ser empregado e ele também. A partir dali, a nossa vida já começou a mudar. Lógico que foi difícil, porque qualquer empresa no começo é difícil. Mas Deus estava conosco. Hoje, eu que morava no fundo da casa dos meus pais, num cômodo só, eu moro num condomínio fechado, numa casa muito boa, numa casa ampla, tem tudo que de bom, né? Olha o conforto que hoje a gente tem, porque a gente usou a fé, porque a gente acreditou, porque a gente confiou. Então hoje, para quem morava no fundo da casa dos pais, num cômodo só, hoje eu construo casa para vender para outras pessoas. Eu sirvo a Deus de todo o meu coração, com tudo que Deus tem me dado, eu procuro sempre estar ali, eu estou sempre ajudando, eu estou sempre fazendo o meu melhor para Deus. Porque Deus espera que a gente faça o melhor por Ele. Então hoje eu vejo alguma necessidade, a gente está sempre ajudando, sempre estendendo a mão, sempre fazendo o nosso melhor pela obra de Deus. E o meu bem mais precioso não é essa casa que eu moro no condomínio, o carro que eu tenho, as coisas que eu tenho. O bem mais precioso que eu tenho é o que eu recebi, que foi o Espírito Santo. Que hoje, com esse Espírito Santo, eu tenho paz, eu tenho saúde,
eu tenho uma família abençoada, eu tenho a presença de Deus. Então tudo isso que eu recebi, a coisa mais preciosa que eu tenho de tudo é o Espírito Santo que eu recebi. De pedreiro a empresário, a riqueza dele não consiste nos bens, mas sim no Espírito que hoje habita nele. Casado, feliz, realizado, porque ele tem a maior riqueza que ninguém pode tirar, nem dele nem de mim. Nós somos os homens mais ricos do mundo, sabia? Não sabia? Agora você sabe, porque nós temos o Espírito de Deus. Quem tem o Espírito de Deus é feliz. Não depende de coisas, de pessoas. Se você tem ou não formação acadêmica, isso não faz a diferença. O que faz a diferença é o Espírito que habita em você. Neste homem entrou o Espírito da Palavra do Deus vivo. Aceite esse desafio. Domingo agora, ao pôr do sol, aqui no Templo de Salomão, vamos buscar o Espírito Santo com fervor, com sinceridade. E você vai ser possuído pelo Espírito de Deus. Nós vamos estudar o livro do Apocalipse, hein? Vamos concluir o capítulo 11. Vamos falar da sétima trombeta. E o sétimo anjo tocou a sua trombeta e houve no céu grandes vozes que diziam: os reinos do mundo vieram a ser do nosso Senhor e do seu Cristo, e ele reinará para todo sempre. Até este momento, a igreja tem representado o reino de Deus na terra. Mas após a sétima trombeta, o Senhor Jesus tomará posse do mundo. A oração do Pai Nosso, venha o teu reino, finalmente será respondida. Esse louvor do céu é um prenúncio do que está por vir. Dando continuidade ao estudo do Apocalipse, falaremos neste domingo sobre a sétima trombeta. Às 18 horas, na reunião do encontro com o Espírito Santo. Ao pôr do sol, no Templo de Salomão, Avenida Celso Garcia, 605 Brás. Chegue cedo. O que mais você precisa ver, ouvir e entender? Penso que nada mais. O que você precisa agora é praticar o que você ouviu e aprendeu. Aceite o desafio de obedecer ao Deus vivo e Ele transformará a sua vida. Enquanto os sinais acontecem ao redor do mundo, como Jesus já havia alertado, sobre guerras, fome, terremotos e epidemias, com o século XX tendo matado por conflitos 3 vezes mais do que o resto da história. Apesar da ciência e tecnologia estarem avançadas, o surgimento de doenças vem aumentando espantosamente. E as tragédias naturais e o desamor crescentes. O Senhor Jesus alerta seu povo, as 7 igrejas, que representam os 7 diferentes tipos de pessoas que professam a fé nele, sobre os seus erros para que os corrijam e não padeçam com a grande tribulação. À igreja de Éfeso, Jesus fala: tenho, porém, contra ti que deixaste o teu primeiro amor. Lembra-te, pois, de onde caíste. Arrepende-te e pratica as primeiras obras. Quando não, brevemente a ti virei, e tirarei do seu lugar o teu castiçal, se não te arrependeres. Essa igreja representa aquela que trabalha muito, odeia o que é mal, um povo paciente e perseverante. Mas o amor não é mais o mesmo. Para saber mais e compreender a revelação de Jesus Cristo no livro de Apocalipse, venha neste domingo, às 18 horas, no Templo de Salomão, ao pôr do sol, na reunião do Espírito Santo, Avenida Celso Garcia, 605 Brás. Chegue cedo. Um dia o sol não vai brilhar no céu, e dirão, se apagou na escuridão. Um dia não haverá mais o amanhã, não,
só o som que o ar produz na escuridão. Sem Deus chorarão, sofrerão na escuridão. Um dia só gemidos se ouvirão, ódio e dor se farão sentir na escuridão. Se aproxima este final e Jesus se virá escrito está. E o tempo é hoje quando deves dar a Jesus que esperando está teu coração. Sem Deus pra chorar e sofrer sem salvação, por que tal graça recusar se Jesus é quem faz?